meus amores. Olha, a prof aqui com vocês mais uma vez. E aí, galera? Forte o assunto da última aula, hein? E eu nem conto para vocês, quer dizer, eu conto sim. Vamos continuar falando sobre o amor. Então, vamos continuar ainda naquela pegada sobre o amor e o nosso projeto de vida e vamos continuar agora na nossa aula 14, onde nós vamos falar sobre as expectativas amorosas. E aí, quais são as expectativas que você tem em relação ao outro? Quais são as expectativas que o outro nutre em relação a você? Então, vamos para a nossa aula de hoje. Vamos lá. Você já teve ou conhece alguém que teve expectativas em um relacionamento amoroso? Quando eu falo isso, quando eu pergunto isso para você, é, eu estou querendo saber se. Sabe, quando a pessoa gosta de você, ela tem expectativa de ter um relacionamento com você. Ela acha que chegando para você, ela vai falar e que o que sente você vai dizer, tá bom, também amo você, igual de filme, sabe? igual isso, em séries. Mas, na verdade, às vezes as expectativas são frustradas. Acontece. Já aconteceu com você? Você já já aconteceu ao contrário, você tendo expectativas e o outro não querendo, ou o outro querendo e você não querendo. Você já presenciou em outros momentos com outras pessoas esse tipo de expectativas? Você já viu algum amigo ou amiga sua que, nossa, tinha certeza que aquele relacionamento ia para frente e não era, não tava, não deu certo? Essas são as expectativas amorosas. Você acha que as, experiências, as expectativas elas foram correspondidas? Quando você pensa lá, em todas as expectativas que você já teve na sua vida. Vamos pensar hoje: se você está em um relacionamento amoroso ou se você está gostando de alguém neste momento. Estou solteiro, estou solteira, mas eu gosto de alguém. Quais são as suas expectativas? As expectativas vão ser correspondidas ou estão sendo correspondidas? Vamos começar a pensar. Vamos começar ali, ó, pesar na balancinha do amor. Será que compensa? Será que vai dar certo? Vamos ler os seguintes trechos de depoimentos de vários jovens falando sobre o amor e sobre estar apaixonado. Então, eu tenho, tenho aqui vários recortes de depoimentos de jovens, e aí eu vou passar para vocês na tela bem cheiona para a gente ver. Então, o que, que é amar? A pergunta era amar Aí o primeiro jovem fala, amar é uma pessoa que está verdadeiramente apaixonada, é capaz de fazer tudo pela outra. Nossa, que perigoso, hein? Uma pessoa que está verdadeiramente apaixonada é capaz de fazer tudo pela outra pessoa. Lembram lá da aula sobre a amizade? Tudo, mas tudo o quê? O que é esse tudo? O que é? O que você? A, qual é o seu limite? Qual é o tudo? O que é este tudo? Porque eu estava apaixonado, só queria estar com ela e com mais ninguém. Olha que fofo, né? Quando a gente está apaixonado Claro, gente. Se você sente um é, está com um sentimento, sente um sentimento é ótimo, né? Você está em um relacionamento e tem um sentimento verdadeiro, nutre esse sentimento verdadeiro pela pessoa. Você não quer ter outra pessoa. Você quer estar com ela. Você quer desfrutar da vida com essa pessoa e com mais ninguém. E aí não entra a infidelidade nesse momento. É onde está a fidelidade total. Onde você não entra uma terceira pessoa. É só você e a outra. Outro depoimento. Na minha opinião, sentir ciúmes é uma bobagem. Se você está apaixonado por alguém e tem certeza que essa pessoa também está verdadeiramente apaixonada por você, não é preciso ter ciúme de nada nem de ninguém. Nossa, essa daí falou com uma propriedade, hein? Então, gente, o ciúme. É, eu acredito, assim, eu vou falar o que eu acho, o que eu penso. Eu acredito que o ciúme, não adianta você dizer que não tem ciúme. Você vai sentir ciúme, sim, só que existe o ciúme moderado, existe o ciúme ali pé no chão e existe o ciúme doentio. Então, cuidado, que ali é uma linha muito tênue, sabe? Entre um e outro. Eles estão ali juntinhos. Rapidinho você cai para outra. Então, cuidado. O ciúme? Realmente, o que ela falou faz sentido. Se você gosta realmente da pessoa e você sabe que a pessoa gosta muito de você de verdade, é... nasce a confiança. E se nasce a confiança, se tem confiança. Você sabe que não adianta, não precisa ter ciúme, porque você acredita naquela pessoa, você confia naquela pessoa e aquela pessoa não vai te trair. Né? Então, o ciúme às vezes pode ser bobagem, mas nós sabemos que é fácil a gente falar, mas difícil a gente agir. Mas vamos ser é, realistas e muito pé no chão. No, ou pé no chão, perdão. E muito pé no chão, beleza? Vamos lá voltar para o nosso slide? Então vamos lá. Quando se está apaixonado por alguém, se abandona a noção de um e passamos a ser as duas pessoas uma só. Olha só que perigoso esse comentário, hein? Opa, vamos voltar aqui, passou. Que perigoso esse comentário aqui. Quando você está apaixonado por alguém, se abandona a noção de um e passamos a ser duas pessoas em uma só. Lembra que na última aula eu falei sobre isso? Nós não podemos ser egoístas e pensar em nós mesmos, mas também não podemos nos anular, viu? Então, é uma ali, um equilíbrio. Cuidado com esse depoimento aqui. O outro depoimento. Não acredito nessa história de que estar apaixonado nos faz ver a pessoa amada com mais, como a mais perfeita do mundo. É, é complicado, né, gente? Eu acho que quando eu estou apaixonada. Quando eu amo alguém, para mim é aquela pessoa é perfeita, né? Mas enfim, essa pessoa não acha, né? Então eu vou pular, vamos pular, vamos pular para outra pergunta, para outra resposta. Quer dizer, já até fiquei tonta aqui. Precisamos pensar em nós mesmos, no que gostamos, no que não gostamos e, sobretudo, naqueles aspectos de nós mesmos dos quais abriríamos mão pela outra pessoa. e em como isso tudo pode nos afetar? Perfeito. Esse depoimento aqui é perfeito. Nós precisamos pensar na gente também. Mas, né, a gente tem que ali ponderar. Né, vamos abrir mão do quê? O que eu posso abrir mão que não vai me afetar tanto? Mas o que que o outro também vai fazer por mim? Então, vamos pesar sempre. Gostei dessa. Desse é, desse comentário. Outro comentário: acredito que os extremos não são bons e o correto é o meio termo, ou seja, fazer coisas que não transformem sua vida de maneira radical, ajudar no que está ao seu alcance perfeito. Essa, eu acho que esse comentário complementa muito outro. É, não é bom a gente ser extremista, eu vou largar tudo, vou parar, parar de viver para viver só aquela pessoa. Ou a pessoa largou tudo para viver só o que eu quero. Eu quero que ela largue tudo que ela já viveu, que ela esqueça de tudo e viva só em, em, a, a, em função a minha pessoa, em função da minha pessoa. Não, os extremos não são bons. É o meio termo, como eu falei para vocês na última aula. É ali a balança, né? Nem tanto para um, nem tanto para outro, porque aí a gente consegue caminhar juntos. Quando estamos apaixonados, algumas coisas são sacrificadas para estarmos com o nosso par, com certeza. Acontece sim, porque às vezes você está ali acostumado a estar tá na balada todo final de semana, é, sair, enfim, sair com seus amigos e aí você está com outra pessoa e a pessoa nem curte tanto aquilo e aí ela às vezes ela quer só ficar quietinha em casa, com você assistindo uma série, Assistindo um filme, comendo um churrasquinho? Então, às vezes a gente tem que sacrificar algumas coisas e alguns momentos para estar com o outro. Mas não é 100%, tá? Cuidado. A pessoa apaixonada pensa só no quanto o mundo é maravilhoso. Depois, já volta ao mundo real. Nossa, é verdade, né, gente? Quando a gente está apaixonado, é tudo lindo, tudo rosa, tudo maravilhoso. Tudo são flores. E aí vem a decepção. E aí, quando vem a decepção, oh, caí no mundo real. Estava dormindo, acordei, estava sonhando, acordei. E por último, quando realmente amamos alguém, não esperamos nada em troca, só amor. Que seja muito amado, mas nada mais. No começo da relação, tudo é mágico. Você vive pela outra pessoa para fazê-la feliz, sente que vive sonhando, parece que ela é a única pessoa que existe no mundo, mas ao longo do tempo você percebe que vocês não se dão bem em muitos aspectos. Eu acho que o amor é egoísta, ele pede para estar sempre com você. Nossa, que profundo esse aí também, né? Ah, o relacionamento é isso, gente, é, é várias versões, é várias... Cada pessoa, ela tem a sua visão do relacionamento, né? Mas a gente tem que concordar com uma coisa, o respeito, o carinho, a afetividade, a lealdade, a confiança, ela tem que entrar junto em qualquer tipo de relacionamento, tá bom? Não importa o que você pensa, o que o outro pensa, mas essas qualidades e essas palavrinhas, elas são mágicas para você ter um bom relacionamento. E agora, nós vamos falar de um outro tema. Vamos ver aqui do meu ladinho. Abre aqui, Mazinho, para gente. Do meu ladinho, o quadro, para gente ver que, que que a gente vai falar agora. Lembra que na última aula eu falei que existem os tipos de violência, violência... Física, violência verbal, violência psicológica, né? Então, é nesse momento que a gente entra aqui nos tipos de relacionamento, existem dois tipos de relacionamento: o relacionamento saudável e o relacionamento abusivo. E vamos ver algumas características, vamos falar sobre esses tipos de relacionamento. Eu sei que vai ser um momento assim bem complicado para algumas pessoas. Vai ser um momento aí de alguns starts, vai ser um momento aí de você nem tá percebendo alguns detalhes, mas você vai passar a perceber. E vamos com calma, beleza? Vamos lá. Aqui ó, em briga de marido e mulher ninguém mete a colher, vocês já ouviram isso? Olha gente, por causa disso que existe muito feminicídio hoje em dia, sabia? Em briga de marido e mulher, ninguém mete a colher. Mete sim, mete a colher, a tampa da panela, o garfo, f... enfim. Mete sim, o seu bedelho, sim. Não podemos deixar, eu não posso ver o meu vizinho maltratando a sua esposa ou vice-versa, e eu não vou fazer nada. Eu vou, eu, não, eu vou me meter sim. Eu não posso, porque isso pode causar algo muito maior. Pode se tornar em uma tragédia. E vocês que acompanham as redes sociais, que acompanham os jornais, os telejornais, as notícias da sua cidade, vocês veem como isso está acontecendo muito, muito, está virando quase que rotina. Nós precisamos acabar com isso. Não vamos deixar que é, o feminicídio, esse índice de feminicídio, aumente cada vez mais. Não vamos ser coniventes com a violência. Pense nas pessoas que você conhece que vivem relacionamentos amorosos. Então pensa aí, pensa aquela pessoa mais próxima a você, pode ser um parente, pode ser seus pais, pode ser você mesmo. Então, vamos refletir sobre esse relacionamento. E aí eu faço uma pergunta: elas são felizes com seus companheiros? Essas pessoas são felizes? Mas assim, não só de fachada, né? Porque existem também muita felicidade de fachada, sabia? Que dentro de casa é uma coisa e na rua é outra. Será que essas pessoas são felizes? Será que a felicidade mostrada pessoalmente nas redes sociais, como eu acabei de dizer, condiz com que esses casais vivem na realidade? Será que eles vivem uma vida fora de casa e uma, out... uma dentro de casa? Será que eles vivem uma vida paralela ali entre rede social e vida real? E aí, pensaram? Pensem um pouquinho. E aí eu venho falando sobre os tipos de relacionamento. O que é um relacionamento saudável, gente? Ele é um arranjo entre pessoas que escolhem estar juntas. Para se cuidarem e desfrutarem da companhia uma da outra. É ainda uma oportunidade de amadurecimento. O relacionamento saudável é aquele que tem brigas? Tem. Não vou dizer que não tem briga, não, gente, porque eu vou estar mentindo para vocês. Quando a gente, quando duas pessoas estão juntas, existem conflitos sim, porque, como eu falei também na última aula, ninguém é perfeito, ninguém é igual a ninguém. Então, quando a gente começa a entender os defeitos, ali pode haver um conflito. Mas vamos pensar saudavelmente, não vamos deixar isso virar uma bola de neve e algo que possa se transformar em algo maior, em algo muito perigoso, que é o tipo de relacionamento abusivo. O que, é que são os relacionamentos abusivos? Alguns relacionamentos eles são marcados por ciúmes, e não é um ciúmezinho bobo, é aquele ciúme doentio. Controle, depreciação do outro por meio de chantagens, ameaças e até a violência física. Isso é um relacionamento abusivo. Ah, se você não ficar comigo eu vou me matar. Ah, se você me trair eu vou fazer isso, isso e isso com você. Ah, se você sair esse final de semana sem mim eu vou fazer tal coisa, tal coisa, tal coisa. Né? Ou então, nossa. Você é muito feio, ninguém vai te querer, só eu mesmo te quero. Só eu mesmo que te aturo. Você é insuportável. Olha só. Isso são relacionamentos abusivos. Isso são frases de efeito e que causam uma destruição dentro da pessoa muito grande. Às vezes a pessoa te ama tanto, tanto, tanto que ela nem percebe que ela está vivendo isso. Ou às vezes você Tá passando por isso e nem percebe porque você ama loucamente, você está cego e não percebe que você está dentro de um relacionamento abusivo. E daí, das palavras, do controle, da depreciação e das chantagens, é só um passo para a violência física. Às vezes a pessoa acha que só a violência física é que é o abuso. Que é o crime, mas ela começa ó, bem antes. Então, vamos cuidar dos nossos relacionamentos, vamos cuidar do nosso coração, da nossa integridade física e mental também. Tá bom, meus amores? Cuidado. Agora é aquele momento em que a gente vai ali finalizar a nossa aula com vocês, com a atividade de hoje. Em todo relacionamento amoroso há conflitos, isso é fato. Uma forma de diferenciar o saudável do abusivo é o modo com que se conduz cada desentendimento. Considerando essa ideia, em grupo, leia o depoimento de Núria, que foi enviado para vocês, sobre a, relação, a sua relação com Lucas e responda às questões que estão propostas aí no seu caderno. Tá bom? Chegamos ao final de mais uma aula. Eu espero que vocês tenham curtido. Que eu sei. Que vai levar vocês a pensarem um pouquinho mais ainda sobre a vida. É um momento delicado, mas vamos com calma, que no final, gente, tudo vai dar certo, tá bom? E vamos caminhando aí para o nosso projeto de vida de sucesso. Um grande abraço e nós nos vemos na próxima aula.